Olá, meus amigos, muito bom dia, boa tarde ou boa noite, dependendo do horário que você for assistir o vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Oi, gente, bom dia, tudo bem? Eu acho que a gente arrumou outra nova atividade aqui hoje, né, Ivan? Sim. Nós não tem jeito mesmo não, né? Consigo ficar parado não, parece que é um negócio, de... Como é que fala? É alguma coisa que fica corroendo, não pode ficar parado. Mas não é, meus amigos, é brincadeira. Eu tenho que aterrar a garagem lá, né? E outra coisa, terra aqui não falta pra nós, né, mano? Não, falta não. Eu tenho aqui 3 hectares de terra. É muita terra. Aí como a gente aumentou aqui o nosso quintal, bem aqui onde a Ivone tá aí é o Murundu, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ele é um morro aqui, eu quero dar uma planeada nesse terreno aqui, mano. Aqui assim tudo é um mais alto do que pra lá, né? É o Murundu. Se você for dali assim, ó, os amigos vão perceber que aqui tem um morro, ó. Deixa eu pegar daqui então. Vai dali pra os amigos ver que aqui tem uma parte alta. E essa parte aqui é mais que suficiente pra mim aterrar lá a área. É muita terra que sai daqui. É, ó, bem aí, é bem alto. Ele é um morro aqui assim, ó. Aí quando chove bastante, desce uma água por aqui e outra por lá. Quando eu tirar esse morro aqui, ela vai descer para a areia aqui, mano. Aí ela vai deixar o quintal bem compactadinho. Uhum. Eu não sei se os amigos lembram quando a gente estava limpando aqui. Acho que é o terceiro vídeo do canal, né, Ivone? Acho que sim. É, limpando o quintal da casa, é um dos primeiros vídeos lá. A gente limpando aqui, aí a terra tava arada de trator, né? Tava cheio de Ficou de tudo murundu. Assim, cheio de torrão, murundu. E eu falei, o tempo vai se encarregar de planear isso aí. Olha aí como é que ficou planinho, né? Agora eu tenho que cortar com enxadão para poder levar essa terra para lá. Choveu bastante aqui, tá? Nós estamos final dos tempos da temporada de chuva, né? Já é finalzinha, da agora para frente vai ser estiado direto, mas a terra tá bem molhada ainda. Já começou a esfriar um pouquinho, né? À noite. Aqui quando chega na época de seca, período seco, meus amigos, costuma esfriar um pouquinho à noite. A temperatura cai bem, né? E durante o dia também fica ventando, né? E durante o dia o sol fica brilhando, mas ele não é tão quente quanto na época que tá chovendo. Quando tá chovendo, que estia o tempo e abre sol, é o calorzão sobe aí bem mesmo, viu? Mas agora fica gostoso, ó. Um ventinho, uma brisinha gostosa, né? Uhum. Aí eu vou aproveitar hoje, ó. Vou levar essa terra pra lá até a hora que eu aguentar aí. Porque esse é um serviço puxado, Ivan. É. Eu tô bastante até pensando, puxado. Tô até pensando de arrumar uma terra mais fácil, mas vamos ver aí o que eu vou conseguir. Se conseguir tirar daqui, não precisa, né? Já quero agradecer a cada um dos nossos amigos aí que viram o nosso último vídeo. Muito obrigado mesmo, viu? A todos que estão chegando agora no canal, sejam todos muito bem-vindos. A gente nota lá, né, as pessoas que chegam no canal e mandam um comentário lá. É muito bom, viu? Obrigado mesmo por vocês estarem interagindo aí com a gente aí, tá bom? E hoje vou tacar o enxadão aqui, Ivone. Vou suar um pouco aqui hoje. Vou levar o tanto de terra que eu aguentar pra lá. E aí a gente vai ver como é que vai ficar isso aí no final do dia, né? Se eu aguentar trabalhar até o final do dia nesse trabalho aqui, porque ele é um pouco puxado, né? E por incrível que pareça, eu ainda sinto uma dorzinha no braço ainda, daquele tempo ainda que eu arrumei aquele problema. Ó, se eu empurrar o dedo aqui ainda dá uma dorzinha. Acho que é porque eu fico forçando, irmão. Nunca para de trabalhar, né? Todo dia tem uma coisa pra fazer. Ó, agora, por exemplo, tô sentando um enxadão aqui, mas tá de boa. É só de fica assim dolorido um pouquinho, quando, ou às vezes se esforçar muito. É, quando vê que tá exagerando aí para, né? É. Descansa um pouco depois, no outro dia pega de novo. Aí a gente vai pegando um pouco leve, né? Pra poder aguentar fazer todo dia.
porque esse é um serviço bem puxado. Você é mexer com terra, né? Carregar pesada assim, ó. Ela é pesada. Aí você vai jogando. E esse carrinho meu, a vantagem dele, Ivana, é que esse carrinho meu aqui, ele é grande. Demora pra mim encher ele aqui, ó. Aí quando eu levo pra lá, é uma tantada de terra que chega lá. Eu já vi que vai render um pouco. Como se eu estivesse jogando bastante terra no mesmo lugar. Mas aí eu jogo aqui, ó. Encho o carrinho aqui. E eu dou uma andada até lá, né? Eu vou mostrar o percurso que eu tô fazendo, né? Até chegar lá. Eu tô enchendo o carrinho aqui. E como vocês já viram aí despejando lá, mas tem um percurso, quer ver? Aí vamos, vai me acompanhar aí. Até eu chegar, eu tô rodeando aqui, mano. Pela parte de lá da casa. Tem que rodear a casa, né? É. Bora lá pra você ver onde é que eu tô andando, ó. Olha o terreiro como é que tá. E tá niveladinho, bom de andar, ó. Aí, ó. Aí eu venho por aqui, ó. É uma boa que anda um pouquinho, né? Fazer exercício? Ó. Já tô chegando na área, já, ó. Essa parte é a parte mais funda da área. Ó. E aí o bom é isso, ó. Eu jogo uma carriolada aqui, ó. Olha o morrão que faz ali de terra, ó. Parece até que foi uma pá carregadeira. Vamos lá. Vou carregar aqui um pouco de terra. E mais tarde eu mostro pra vocês um pouco de... do meu trabalho aí, como vai ficar isso aqui. Eu vou deixar um pouco nivelado aqui, pra mim tá entrando com o carro. Bora lá. Opa, quase consegui, ó, aterrar. Mais uma pegada a gente consegue, né? Consegue. Eita, esse foi o rendimento aqui de hoje, ó. Jogando toda essa terra aqui pra cá, ó. E passou da metade, né, irmão? Passou. Eu achei que passou da metade aqui. Agora eu vou subindo com o carro aqui, ó. E vou açocando, ele vai socando aos poucos. E eu vou ter que jogar mais terra ainda. Essa não vai dar, não. Mas foi bastante carriolada aqui. Tá no finalzinho do dia, quase noite. É, já tá ficando de noite aqui, ó. Aí essa luz aqui escapou um fiozinho ali, ó. Não tá acendendo, não. Aí, eu vou encerrar aqui por hoje. Depois, num próximo vídeo, eu mostro pra vocês já como é que vai ser terminando aqui de aterrar aqui. Chega, Roberta. Tá dando umas voltas? É. Chegou aqui o Roberto aqui. Agora de tardezinha, né? Acho que veio olhar as criações aí, Roberto.
e trazer a minha maletinha, tirar do carro aquele, ontem, né? Opa! Pastor Leão, beleza? Bem, você? Como é que tá? Boa noite, Rô. Boa noite, Roberto, tudo bem? Oi, pessoal, tudo bom? Eu tô mostrando pros amigos aqui essa aterrada aqui, ó. Eu acho que mais uma pegada é o cabo de encher isso aqui, né? Outra boa demais, aqui, muito tempo. Porque aqui. Daqui pra cá, assim, ó, foi bastante terra. Mas pra lá já tinha um pouco aterrado, né? Uhum. Mas pra cá foi bastante terra. E eu tô conseguindo dar uma planeada no murundu ali. Onde eu falei? Tirando de lá, né? E jogando aqui. E tem um murundu aqui mais perto aqui, ó. Só que o que eu quero quebrar é aquele lá. Entendi. Aí eu tô tirando de lá e trazendo pra cá. Quando eu acabar de encher isso aqui um pouquinho pra lá, o murundu lá vai ficar bem plano. E já ficou de noite, hein? Você tá levando de noite. E já ficou de noite. Mas só pra mostrar aqui pros amigos... Que seu Ailton tá aprontando aqui, né? Na chácara. É. Agradeço a cada um de vocês que ficou até aqui, acompanhando aqui as carrioladas aqui de terra. Muito obrigado a cada um de vocês. Grande abraço a todos os inscritos do canal e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.